Amados irmãos, ouvintes, internautas, iniciamos nossa Semana Santa nesse ambiente piedoso de silêncio e de comoção pelo mistério da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso Senhor estava nas planícies da Galiléia. Quando completou o tempo para a subida a Jerusalém, São Lucas é o evangelista que trata com mais propriedade desta subida de Jesus, atravessando os desertos até chegar à vista da cidade santa de Jerusalém. Até hoje, quem chega a Jerusalém à vista de longe é a cidade do grande rei, a cidade envolto em mistério. E nosso Senhor chora ao avistar Jerusalém, porque é a cidade santa, mas é a cidade também que mata os profetas. E a subida de Jesus a Jerusalém é uma caminhada de maturação interior do homem Deus para a grande entrega. Jerusalém acolhe Jesus solenemente, repetindo os gestos comuns no Antigo Testamento de saudação aos reis, com palmas, com tapetes, com cantos, porque muitos queriam e esperavam um Messias político, restaurador da ordem política, econômica e administrativa de Israel. Mas Jesus não é este rei. Ele é o rei eterno. E ali começa, meus irmãos, na entrada triunfante de Jesus em Jerusalém, todo o processo da entrega no alto da montanha, pois toda a subida de Jerusalém, de Jesus a Jerusalém, vindo da Galiléia, tem um destino, a cruz. Nosso Senhor já havia profetizado isso e nas suas catequeses com os discípulos e os apóstolos, ensinado esta realidade. O Filho do Homem será entregue nas mãos dos judeus, será crucificado e ressuscitará. Em Jerusalém, todo o episódio do sacrifício para a redenção da humanidade acontece. E aqui nós precisamos olhar para Jesus como vítima. E então recordamos que no Antigo Testamento havia os sacrifícios dos animais, os holocaustos, as imolações dos cordeiros, o derramamento do sangue que era aspergido sobre o povo para o perdão dos pecados. A ideia do sacrifício, ela é muito presente na espiritualidade e na religião de Israel. Mas agora é um sacrifício diferente. É o próprio Deus que na sua kenosis, no seu rebaixamento, vem a baixura da humanidade para partir desta planície humana nos ascender ao coração do Pai. O sacrifício de Jesus é isso. Ele assume o lugar dos animais,
dos cordeiros, dos bodes, que eram imolados em Israel pelo perdão dos pecados. Ele desce ao nível dos animais. Ele assume o lugar do altar, da vítima. Não temos como reclamar de Deus. A dinâmica, a metodologia da consumação da revelação divina é perfeita. O povo de Israel reclamava de Deus. Ah, Deus é Deus, na sua perfeição, longe de nós. Não sabe o que é o sofrimento que passamos em razão da criação. Mas Deus vem ser solidário. Nosso Senhor desce à nossa condição. É levado na cruz, no mistério da sua paixão, nosso Senhor sente o que nós também sentimos em tantos momentos de nossas vidas, o abandono. Parecia que o Pai o havia também abandonado. No Getsêmani, após a instituição da Eucaristia, Jesus pede ao Pai que afaste o cálice. Se for da tua vontade, não faça a minha, mas a tua vontade. Cristo bebe o cálice da paixão na solidão, no abandono dos seus apóstolos. Primeiro Judas, que é uma figura dantesca, uma figura estranha, nebulosa, que nós vamos conviver com esta figura durante esta semana nas narrativas do Evangelho de Jesus. Judas, o traidor. Os apóstolos medrosos. Pedro nega Cristo. A solidão da cruz. Resta a Virgem Santíssima, algumas mulheres e o discípulo que Jesus amava. Mas mesmo aquele discípulo parece que no seu coração ainda estava a cegueira e a dúvida. Porque lá na ressurreição, quando ele vai certificar a notícia de Madalena, que o sepulcro estava vazio, olhando o sudário, o Evangelho diz que ele creu, que João acreditou. Significa que antes não estava acreditando, estava em dúvidas. Foi preciso o milagre da ressurreição para que acreditasse. A paixão de Cristo, ela é recheada de muitos detalhes. O que eu estou falando aqui são palavras de um pequeno resumo de grandes livros que foram escritos para retratar este momento. Como aquele clássico antigo, O Mártir do Gólgota, um livro grosso, que foi base para muitos filmes sobre a paixão de Cristo, que relata com detalhes os momentos da paixão de Cristo. Ou também o livro de Catherine Smerick, Vida, Paixão, Morte e Glorificação do Cordeiro, escrito em 1860, mais ou menos, onde esta mística, que nem sabia escrever, foi recebendo as mensagens de Cristo, fazendo a sua união com Ele e recebendo na unção todo o cenário da paixão. É um livro interessante,
porque nos evangelhos não tem tantos detalhes. Mas nosso Senhor revelou a Caterine Smerick os detalhes, as pessoas, os ambientes, os perfumes, os odores da paixão de Cristo, os nomes das pessoas, dos soldados. É um livro muito interessante, que foi a base para o filme da paixão de Cristo de Mel Gibson, o melhor filme da paixão até hoje, imbatível, e penso que ninguém mais fará um filme com tanta perfeição de detalhes e profundidade que nos faz chorar, meditar e acreditar. Um detalhe muito importante que nós não podemos deixar passar desapercebido da nossa meditação na paixão é o consumatum est. Tudo está consumado. No momento em que Cristo cede o Espírito, em que Cristo morre, verdadeiramente morre na cruz. E naquela hora há o terremoto, a escuridão sobre a terra, há relâmpagos, uma grande tempestade caiu sobre Jerusalém e o véu do templo rasgou de cima a baixo. O templo de Jerusalém foi uma das obras mais expressivas vinda das mãos humanas. Muitas pessoas ficam extasiadas com a Basílica de São Pedro. O templo de Jerusalém era muito mais majestoso. E havia o véu que separava o santo dos santos, que ocultava o ofício dos sacerdotes segundo a distribuição e o sorteio. Atrás do véu, os sacerdotes ofereciam os sacrifícios e o incenso. Somente os sacerdotes podiam ter acesso ao Santo dos Santos, um lugar sublime, altamente sagrado, que os sacerdotes observavam muitas regras para poder entrar ali. No livro do Levítico, nós temos estas regras. Inclusive, o sacerdote que tivesse destacado, sorteado para oferecer os sacrifícios, e a mulher viesse a menstruar, e se ele tocasse até mesmo um dedo da sua mão, era tido como contaminado e não podia entrar no templo, no Santo dos Santos. Se o sacerdote viesse pela cidade para oferecer o sacrifício e visse um defunto, não podia, porque o cadáver é impuro e não lhe conferia agora autoridade para entrar no Santo dos Santos antes de fazer a purificação. Ou se tocasse um leproso, que era tido também como um impuro, vetava a entrada do sacerdote no Santo dos Santos. Mas o que que quer dizer o rasgar o véu? O que que é isso? Porque no momento do grito da dor e da morte de Cristo, todos esses fenômenos ocorreram, e há relatos de cientistas que confirmam que realmente existiram esses fenômenos, terremotos, rachaduras na terra, o tempo parece que estagnou naquele momento e o véu rasga. Para nós, o véu do templo que se rasga é o mais importante,
não há mais distância entre Deus e a humanidade. Esse é o significado. Ninguém mais pode se dizer distante de Deus. Deus está próximo. O grito da cruz uniu a humanidade de forma extraordinária ao nosso Deus. Tão perfeito este momento que Jesus desce ao inferno, desce à mansão dos mortos em espírito, e o povo em Jerusalém fica assustado por ver tantos mortos andando nas ruas. Porque nosso Senhor vai à região dos mortos, ao inferno, e tira das mãos do demônio as almas que Satanás havia tomado posse delas indevidamente. E no sermão do grande Sábado Santo, do início da igreja, que nós vamos ler na liturgia do ofício das leituras, no Sábado Santo, fala dessa visita de Jesus. Esse sermão é importantíssimo, a gente não sabe quem escreveu, mas fala da descida de Jesus à região dos infernos. E nosso Senhor teria visitado Adão e Eva e batido a porta do inferno e dito: desperta tu que dormes. Cristo une a obra da criação ao Criador, porque aqui, neste momento, nosso Senhor realiza a vontade do Pai. Consumatum est. E antes desta palavra, ele disse: Pater, imanus tu comendum in spiritu meu. Em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Esse gesto, ele vai acrisolar o gesto da instituição da Eucaristia. Quando nosso Senhor institui a Eucaristia na quinta-feira, antes da agonia do horto do Getsêmani, ele diz: isto é meu corpo, isto é meu sangue. Ele antecipa de forma incruenta o sacrifício cruento da cruz. E agora, com a sua entrega na cruz, com o rasgar do véu do templo, não há mais sacrifícios. Tanto que depois o templo foi destruído e nunca mais foi reconstruído e nunca mais se ofereceu os sacrifícios em Israel. A religião judaica não tem sacerdotes. Morreu ali. Acabou com a destruição do templo. Existem os rabinos, mas não há mais o sacrifício. Naquele momento, realiza-se o acrisolamento do sacrifício da nova e eterna aliança realizada no sangue do Cordeiro redivivo. E nosso Senhor quis ficar conosco na Eucaristia até o final dos tempos. O mistério do Calvário, o mistério da cruz, da entrega, da morte de Cristo, ele se perpetua agora na igreja de forma incruenta, no altar, na Eucaristia. Ara Dei, Cristo est. O altar de Deus é Cristo. Portanto, meus irmãos, o sinal mais eloquente da nossa fé católica é o altar. Porque a cruz está unida ao altar. No altar se renova a descida de Cristo
à região dos mortos, pela Eucaristia. Cristo continua se entregando por nós no Calvário incruento da Eucaristia, descendo ao mais profundo de nossas vidas, para nos chamar lá da planície da nossa vida a subirmos com Ele a Jerusalém. E a Jerusalém terrestre, que a Igreja representa, ela é passageira, mas ela é imagem da Jerusalém celeste. Quando São João, em Pátimos, na ilha, recebe a revelação do livro do Apocalipse, ele tem a imagem da Jerusalém celeste. E muito importante a imagem da arca, que nós já pregamos aqui sobre isso. A arca da aliança do Antigo Testamento, ela some. Quem por último pegou na arca foi o profeta Jeremias, que antes da destruição do templo, na penúltima vez, no século VI a.C., corre com a arca, sofreguidamente, até a montanha do Monte Nebo, e a esconde nas cavernas, e nunca mais se encontra a arca. E São João, na ilha de Pátimos, descobre onde está a arca. Quando ele diz: eu vi a arca no céu, de junto da Jerusalém celeste, coroada de 12 estrelas, tendo a lua debaixo dos pés. Nossa Senhora. Nossa Senhora é a arca que trouxe Jesus para nós e agora nos espera na Jerusalém celeste para nos apresentar ao Cristo. E a Jerusalém celeste, diz João, ela desce como um lençol, carregada de grandes sinais. E ele me perguntou: quem são estes? Aquela pleiade de pessoas de branco, reluzentes na Jerusalém celeste. Ah, Senhor, eu não sei. E então Jesus diz a ele: estes são os que vieram da grande tribulação, que não mancharam suas vestes lá na planície, no pecado, não se deixaram vencer pelas provações, mas resistiram tudo e alvejaram as suas vestes no sangue do Cordeiro. Esse é o movimento extraordinário da Semana Santa, de preparar os catecúmenos e o povo católico para um momento batismal tremendo, que é a Vigília de Páscoa. Os catecúmenos que serão batizados receberão a veste. E nós, já batizados, renovaremos a nossa veste, fazendo a nossa profissão de fé, renunciando ao demônio, e após o batismo dos catecúmenos, que nascerão para Jerusalém celeste, nós vamos receber a água batismal em aspersão em nossas cabeças, renovando o nosso amor para com Cristo. Jesus desce. Desce sempre através da Jerusalém celeste, representada pela Igreja, para nos tirar do baixo da nossa vida, nos encorajar para que nós também possamos fazer o movimento da subida, a subida a Jerusalém. A vida do católico, do cristão, é um andar com Cristo. Nós andamos com o Senhor no mistério da sua dor, escutando a sua palavra,
sendo crucificados também na nossa carne com Cristo na cruz, nos alimentando do novo maná, da nova e eterna aliança que é a Eucaristia, prefigurada no Antigo Testamento, quando o povo no deserto conseguiu 40 anos vida e luta para chegar à terra prometida, recebendo o maná. Nós, o novo Israel, o povo da nova e eterna aliança, recebemos a Eucaristia, fruto da dor e da paixão de Cristo, que nos enche de confiança. E nós caminhamos neste mundo com a Virgem Dolorosa, com Nossa Senhora, a nova arca. O que tinha na arca? A lei, os 10 mandamentos, as tábuas, a vara de Arão, o sacerdote, e o maná. Nossa Senhora trouxe para nós a nova lei, Cristo. A lei que nunca passa. Cristo sacerdote. Ele é o sumo e eterno sacerdote, carta aos Hebreus, que deixou para nós a Eucaristia, o alimento que recobra a nossa força, o alimento que recobra a nossa alegria, o alimento que nos dá a esperança de, no batismo, mergulhados na morte, na dor de Cristo, seremos depois com Ele ressuscitados. Semana Santa é tudo isso, é o mistério. É um mistério como o véu do templo, que precisa ser rasgado o véu para a gente saber o que está atrás do véu. E se rasga o véu, meus irmãos, rasgando o coração, arrependendo dos pecados, aceitando Jesus incondicionalmente na nossa vida e jogando-se com Ele nos braços do Pai. Com Jesus, digamos sempre: Pai, em Tuas mãos eu entrego o meu espírito, pelas mãos do Teu Filho, sob o olhar da Virgem Dolorosa, na força do Seu Espírito, vivendo o mistério. Não há mais a cortina, o mistério foi tirado. Foi rasgada a cortina do templo. O mistério está à nossa frente, é o coração de Jesus, no qual nós devemos nos recolher, com humildade, com mansidão, sendo bons católicos, vivendo bem nas nossas famílias, perdoando, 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 amando, amando, amando. Vivendo as virtudes, cientes, nossos pés estão na terra, mas o nosso coração já está no céu. E quando o sacerdote na missa dizer: feliz os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro, lembre: nós estamos na Jerusalém Celeste, mas já recebemos o alimento da Jerusalém Celeste. Eis o Cordeiro de Deus. E você vai dizer: Senhor, eu não sou digno de que entres na minha vida. Diga-me uma palavra e eu serei salvo. Vamos caminhar na palavra de Deus. Que esta Semana Santa nos ajude a rezar, nos ajude a celebrar e a viver os passos de nosso Senhor na sua dor, que também são os nossos. Renuncie ao pecado, renuncie ao seu orgulho, busque a humildade e deixe Deus te conduzir ao eterno coração de nosso Senhor, sob o olhar do coração terno da Imaculada Conceição. Amém.